antes, o Diego já vai nascer e vai falar: olha que mamãe linda. Fazer um bumerangue. Tipo, nasce ou não nasce? Aí a gente faz uma enquete, 8 ou 9. Na hora do spinning baby, eu já não tava aguentando mais. Tá fácil. Fazer que seu bebê nasça com saúde, forte e perfeito. Ela vos promete orientar seu filho sempre pelo caminho certo, o caminho que vosso filho Jesus traçou para toda a humanidade. Respira, Laís. Inspira pelo nariz e solta pela boca. Isso. Lá pro Miguel. Respira pelo nariz e solta pela boca. Miguel, vem pro mamãe. Manda o ar lá pro Miguel. Vai, tá chorando. A bochecha dele, igualzinha dela. Aqui, igualzinha. O narizinho é da mãe. Vamos lá, Miguel. Até logo, meu filho. Mamãe vamos. Te ama, Deus te abençoe. Agora te você guarde, é do papai. Te domine, te dê a paz, vai dar tudo certo. Agora você é do... Ficar lá dentro, confortável. Oi, Miguelzinho. Oi, Miguel. Thank you.